Oi, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Olha onde eu tô chegando aqui para gravar mais um vídeo aqui no canal. Vocês que adoram a banca do Sr. Veloso, vou começar mostrando esse pé de pitaia. Olha que coisa mais linda! O Sr. Veloso tá vendendo pelo valor de 40 reais. Olha o tamanho, gente. Já vem com fruta. Eu adoro pitaia, muito bom. Aqui atrás tem esses pés de laranja, já com um monte de laranja, tá saindo pelo valor de 80 reais. Olha aqui o Sr. Veloso mostrando. O pé de jabuticaba tá saindo quanto, Sr. Veloso? 150. Tá saindo por 150, já cheio de florzinha para dar fruto. E olha o tamanho, gente. Eu, se eu tivesse espaço lá em casa, eu levava e plantava. Eu tenho um bem pequenininho, que é daqui da banca também, mas esse daqui realmente é bem grandão, enorme. Aqui, gente, tem essa planta aqui maravilhosa. Quem souber o nome dela, a identificação, deixa aqui nos comentários, por gentileza. Olha que coisa linda. 30 reais tá saindo aqui na banca do Sr. Veloso. Aqui o pessoal que acompanha o canal já conhece a banca, tem todo tipo de planta. O que você não encontrar aqui na banca, é só encomendar com o Sr. Veloso, que ele traz para vocês. É só ligar para ele, vou deixar o contato dele aqui na descrição também. Aí, se você quiser encomendar alguma planta que não tem aqui na banca, ele traz para você. Planta, terra, enfim, aqui tem de tudo para jardinagem, tá? Aqui tem esses vasos maravilhosos, gente. Olha o tamanho desse vaso de barro aqui. Esse tá saindo por 30. Tem esse daqui de cimento, que tá saindo por 15. E esse menorzinho aqui saindo por 10 reais. Aqui ele aceita todos os cartões, tanto de crédito quanto de débito. Aqui é tudo facilitado para vocês. Uma coisa que eu gostei bastante aqui também, ó, que tem outro pé de pitaia. Tá saindo por 40 reais, como eu falei no começo do vídeo. E olha esse daqui, gente. Pé de siriguela já produzindo. Olha aqui, que coisa mais linda. Pra quem gosta, tá saindo pelo valor de 30 reais. Enorme, ó. É só plantar e colher as frutas. Aqui tem várias plantas, ó. Uma variedade incrível. Aqui, cada plantinha dessa sai duas por cinco, o Sr. Veloso vende. Olha que coisa mais linda. Rosa está saindo pelo valor de 10 reais. Olha o tamanho, gente. Vem no vasinho e olha que coisa linda. Essa daqui é uma cor salmão, bem bonita. Eu sou apaixonada por rosas. Tem branca. Tem de tudo que é cor. Branca, vermelha, amarela, salmão. Tem todas essas plantinhas aqui, duas por cinco reais. E dá o ano todo. Olha essa daqui, o Sr. Veloso falando que ela dá flor o ano todo. Pra quem quer fazer um arranjo na frente de casa, no jardim, fica muito bonita. Tem essas daqui que são as famosas eugênias. Qual o valor, Sr. Veloso? R$20. 20 reais, buchinhos. Buchinha, 10 reais. 10 reais, gente. Enfim, aqui você acha de tudo na banca do Sr. Veloso. Tem a gardênia saindo por 10 reais. Aqui uma variedade muito grande. O pessoal que é apaixonado pelas suculentas. Olha o tanto, gente. Tem a areca, 10 reais. Qual que é? Que é essa aqui do vasinho? É. Parece um coqueirinho? É. Ó, gente, saindo por 10 reais. Ráfia, 10 reais. Ráfia, 10 reais também. Tem aranto aqui, que tá saindo por 10 reais. Essa outra aqui também por 10 reais. Esse montão aqui, qualquer uma, pessoal, que vocês escolherem, tá saindo por 5 reais. Tem dinheiro em penca, que o pessoal chama de tostão também. Tem aquele Comigo Ninguém Pode enorme, saindo por 25 reais. Tem essas suculentas aqui no vasinho menor, que sai por 3 reais. E se você comprar duas, sai por 5 reais. E tem aquelas bem pequenininhas ali, que são 2 reais. Super barato, gente. E a caixa sai 25. Se comprar essa caixinha aqui, que vem 15 suculentas, o valor é 25 reais. Gente, muito em conta, super compensa comprar aqui na banca do Sr. Veloso. Olha que linda, gente. Seu Veloso tá falando aqui que o nome dessa plantinha é Amor Agarradinho, mas é bem fofinha mesmo. A famosa flor reais. De cera, 30 reais. Esse vaso enorme. Sim. Olha que linda. É que tem de várias cores, né? É. Aqui muitas rosas soltas, ó, pra quem gosta de fazer buquê, pra dar de presente. Olha essa aqui, que coisa mais linda, gente. É a rosa mesclada, que o pessoal fala, né? R$2 a unidade, dá pra montar um buquê maravilhoso aqui na banca. Aqui, gente, é uma parte da banca que o pessoal também adora, que é a parte das ervas, das pimentas. Qualquer erva dessa daqui tá saindo pelo valor de 2 por 5, gente, super em conta. Tem hortaliças também, ó, tem cebolinha, tem pimenta,
tem tomate, sálvia. Tem sálvia, tem hortelã. Esse vaso grande aqui, gente, do hortelã tá saindo por 10 reais. Olha o tamanhozão. E o vasinho de tomate aqui saindo por 10 reais também. Olha aqui, já produzi. Pinhão roxo, gente, aqui qual que é o valor, seu Veloso? 15 reais. 15 reais. Pé de guaco aqui pra fazer xarope também, saindo por 10 reais. Tem uma variedade muito grande de vasos, ó. Tem vaso de plástico, vaso de barro. Tem esses vasinhos aqui de fibra de coco também. Tem o pé de ovo também. Quando eu mostrei aqui no canal, muita gente gostou. Tá saindo por 10 reais também o vasinho. Tem essa estaca aqui de fibra de coco também, gente. 20 reais. 20 reais. Ó, bálsamo também, gente. Tem umas plantas que eu nem conheço. Uma variedade de pimentas. Ah, hortelã do norte. Hortelã do norte. Sálvia. Salve. Porque hoje tem muitas novidades. Eu vou mostrar todas as orquídeas aqui pra vocês. Todo mundo que acompanha o canal sabe que os preços aqui na banca do Sr. Veloso são super em conta. As orquídeas são maravilhosas. Então eu vou começar mostrando pra vocês. Como vocês sabem, a banca fica aqui numa avenida, então sempre vai ter esse barulho de carro, de ônibus passando, e a gente vai gravando. Eu vou mostrar aqui pra vocês uma orquídea que é a primeira vez, que, se eu não me engano, que eu vejo aqui na banca do Sr. Veloso, que é essa cattleya maravilhosa, gente. Olha que coisa mais linda, é toda pintadinha. Essa aqui é uma cattleya pão de açúcar, muito bonita. É a primeira vez que eu vejo aqui na banca do Sr. Veloso. Olha essas folhas, gente. As orquídeas daqui do Sr. Veloso são super saudáveis, muito bonitas. E essa cattleya pão de açúcar está saindo pelo valor de 50 reais. Olha que coisa mais linda. Tem essa cattleya. Gente, aqui tem essas outras orquídeas, ó. Essas orquídeas brássias aqui, que o pessoal conhece como orquídea aranha, estão saindo pelo valor de 15 reais. Todas essas outras orquídeas aqui, tem comanara, tem cherry baby, um oncídio chuva de ouro, todas essas estão saindo pelo valor de 15 reais. Temos essas outras cattleyas aqui em botões, que estão saindo pelo valor de 20 reais. Essa daqui é igual aquela cattleya que eu mostrei no último vídeo que eu postei aqui no canal. Eu vou deixar a foto aqui no cantinho pra vocês verem. É uma cattleya maravilhosa, gente. Um valor super em conta. Olha aqui. Que coisa mais linda. Aqui atrás tem essa cattleya que é amarela com vermelho. Ela é muito grande, é uma cattleya enorme. Tá saindo pelo valor de 50 reais também. Esse aqui é um dendróbio, tá saindo pelo valor de 30 reais. Essa cattleya tá saindo pelo valor de 50 reais. Maravilhosa. Olha essa cor, gente. E essa branca com lilás e amarelo tá saindo no valor de 30 reais. Aqui em cima temos outras orquídeas. Ó, o Dendrobium ainda tá naquela super promoção, saindo no valor de 10 reais, só aqui na banca do Sr. Veloso, que é o lugar que vende Dendrobium mais barato aqui em São Paulo, 10 reais a promoção. E essas cattleyas aqui de cima, todas no valor de 15 reais. Tem aquela branquinha com verde ali no fundo, maravilhosa também. E aquelas lá em botões são pelo valor de 20 reais, gente. Aquelas orquídeas lá do fundo daquela prateleira lá são orquídeas que já acabaram a floração. Tem oncídio, tem cattleya, todas no valor de 10 reais. E cuidando direitinho vai dar uma nova floração. Nessa caixa aqui tem algumas cattleyas que estão acabando a floração e o Sr. Veloso está vendendo pelo valor de 10 reais. É o que eu falei pra vocês, é só cuidar direitinho e logo logo vem uma nova floração. Aqui tem hortênsia também, saindo pelo valor de 20 reais, algumas plantinhas misturadas. E olha que coisa mais linda que tem aqui também, gente. Essa cattleya, eu não sei a identificação dela, depois eu vou perguntar pro Bruno, me ajuda aí, Bruno. Meu amigo Bruno Célico, que tem canal aqui no YouTube também, sempre me socorrendo, me ajudando. Essa daqui tá saindo no valor de 30 reais, essa daqui também eu nunca vi aqui na banca, maravilhosa. Mais uma espata floral aqui embaixo. E olha que coisa mais linda, no valor de 30 reais. Tem até um gato aqui, ó. Seu Veloso adora gato também, igual eu. Gosto de gato, de orquídea, de planta. Então aqui eu mostrei um pouquinho das orquídeas pra vocês, gente. Muito obrigada a todo mundo que me mandaram muita mensagem de carinho, me perguntando se eu tava melhor. Já tô bem melhor, gente. Muito obrigada pelo carinho de vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessas orquídeas maravilhosas. Olha quanta coisa linda.
Mas realmente hoje essa catreia aqui é a orquídea mais bonita aqui da banca do Senhor Veloso. Então vou encerrar o vídeo por aqui, vou encerrar com essa maravilhosa. E quem gostou do vídeo, deixa o joinha, curte, comenta, compartilha, me segue lá nas redes. O Instagram do canal é o canal Karina Moura Orquídea, tudo junto. O e-mail do canal é o karinamsouza1979@gmail.com. Tem o nosso grupo lá no WhatsApp, que é o grupo Eu Amo Orquídeas. Quem quiser participar, é só me chamar lá no Whats, que se tiver uma vaguinha eu adiciono, tá bom? E também tem o nosso grupo lá no Facebook, que é o Karina Moura Orquídea. Quem quiser participar, manda solicitação, que lá no Face dá pra adicionar um monte de gente, pessoal. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!